Jeová Shalom,
aqui numa live, mas nós estamos aqui em um número a qual, se fosse olhar pela lei, não poderia. Mas nós somos cada um aqui representando a igreja do Senhor. Nós estamos impossibilitados de estar adorando dentro das nossas igrejas. Aqui cada um é de um templo. Mas nós, sendo filho de Deus, você sendo filho de Deus, vamos aproveitar este momento. Aproveitar este momento e dar o nosso melhor para o Senhor Jesus. Adorar Ele com intensidade aí mesmo na tua casa. Nós somos um em Cristo. E nós, nesta fé, a qual nós temos, nós acreditamos que o nosso Senhor Jesus, Ele já entrou com providência a nosso favor. Esse é um tempo que o Senhor deu para que nós viéssemos se achegar mais a Ele, a orar mais. Eu não sei qual é o tempo que você está separando para o Senhor, mas nós podemos dar mais e mais para o Senhor. Hoje nós somos a igreja. Seja a igreja aí dentro da tua casa. Seja exemplo no meio dos seus familiares, dispersando a fé a qual você crê e ao Deus que você serve. E tudo vai passar. É só um tempo. Mas enquanto isso, nós podemos dar o nosso melhor, mesmo à distância, enviando uma cartinha para o nosso vizinho, dando um bom dia, mesmo à distância. Você é Jesus na terra, andando por onde você passa. E nós somos a cura de quem precisa. Dispersa somente um sorriso, que você vai ver que vai fazer a diferença. Porque somos a casa do Senhor.
Senhor. Envolve-me, Senhor, que você possa orar. Envolve-nos, Senhor. Envolve-me, Senhor. Envolve-me, Senhor. Aleluias. A Bíblia diz numa passagem sobre quando Jairo pediu para Jesus visitar a casa dele. No meio do caminho aconteceu um milagre. Alguém chegou em Jairo e falou: não adianta mais, a sua filha já morreu. Mas o Senhor diz: crê somente. Aleluias. Eu não sei o que tem acontecido na tua casa, mas Jesus vai visitar lá. Apenas olhe. Envolve-me, Senhor. Envolve-me, Senhor. Envolve-me, Senhor. Que essa seja a sua oração e Deus te ouve. Envolve-me, Senhor. Envolve-me, Senhor. Envolve-me, Senhor. Fala com Deus. Envolve-me, Senhor. Envolve-me, Senhor. Envolve-me, Senhor. Sim, Ele te ouve. Envolve-me, Senhor. Vem me curar, vem restaurar. Nos teus braços, ó Deus. Envolve-me, Senhor. Envolve-me, Senhor. Envolve-me, Senhor. A Bíblia diz que Deus, Ele é o mesmo de ontem. Ele não muda. Eu fiz um convite para uma amiga vir aqui hoje. A minha amiga é um milagre, é ouçam. Um dia o inimigo falou que ela não ia viver. Ela passou por uma enfermidade que é rara. E o médico falou que já não tinha mais jeito. E um dia eu falei: Senhor, se for possível, que eu passe pelo que ela tem que passar. Mas Deus usou ela para falar assim: o que eu tenho que passar ninguém pode. Quando o médico desenganou, Deus disse: eu sou a cura, eu sou a salvação e a restauração. Hosana, vem aqui adorar o nome do Senhor. Envolve-me, Senhor. Uma salva de palmas para o nome do Senhor. Deus ainda opera milagres. Aleluia. Só maior. Que vibe.
só vejo a glória.